Let's Play! Elton, Red Hot chegando com mais um vídeo pra sessão gameplay. Trago aqui então mais um daqueles jogos que poucos conhecem, mas tem um grande valor. Eu acredito que esse aqui realmente é um dos daqueles que foram pouco reconhecido, mas tem um potencial absurdo e muito bom. Trago aqui então Odin's Fury. Espero aqui então que você se divirta. Vamos começar esta bodega, bora! New game. Muito bem, essa daí é Alice. É, você tá de brincadeira comigo, né? Você tá querendo me dizer que o jogo é isso? Não! Não seja chato, não é isso. Deixa eu colocar o gatinho no lugar. Na verdade, ela vai nos apresentar os personagens deste jogo que vocês viram no trailer que eu mostrei agora há pouco. Muito bem, vamos lá, né? Vamos contar a história da primeira personagem. Gwendolyn, a Valquíria. Opa, pera aí. Vamos lá, Alice, colabora. Aí, vamos lá. É hora de uma boa história. A história de Odin's Fury é a clássica historinha, clássica de reino de fantasia. Só que neste caso, é o confronto de três reinos em busca de poder. A descoberta de cristais que concedem poderes absurdamente capazes de dominar o mundo. Chamado de Psyfers, eu não lembro exatamente o nome. Faz tempo também que eu não jogo. está acabando com tudo e todos. A gente vai conhecer, assim como já estamos conhecendo a primeira personagem, Gwendolyn, a Valquíria. Vamos conhecer o que cada um fez durante essa guerra. Uma coisa que eu vou destacar e vou repetir um monte de vezes durante esse gameplay é a arte desse jogo, que é absurdamente foda.
Se você tiver a honra de jogar este jogo em um emulador, ou se você tiver seu PlayStation 2, pega este jogo e experimenta. Cara, você vai ficar impressionado. É, uma perda de batalha. Eita, alguém tá tocando terror. Perdeu grana. Olha ele aí. E a gente vai jogar com ele em breve. Ih, lascou. Acaba com tudo, vai. Fugiu. Por que será? Beleza, vou ter que rever o tutorial que, como já disse, faz tempo que eu não jogo. Bom, vamos lá. Ah, filha da mãe! Toma! Vem cá. Beleza, fim do tutorial. Ah, nível B, acho que também porque eu apanhei, né? Vem cá. Já falei, vou repetir mais uma vez. Dá uma olhada na arte do jogo, velho. Ah tá, só pra ressaltar, eu tô usando as falas em japonês. Porque a inglesa tem um problema na questão da dublagem. これからはお前が存分に振るうがいい。敵に再び攻勢をかける。今度はわしも打って出る。準備ができ次第出撃せよ。お父様、姉上に手向ける言葉はそれだけなのでしょうか。言葉を尽くしてもグリゼルダの命は戻らぬであろう。干渉に浸る時ではないぞ。
Vamos ver o que que eu escolho. É, eu acho que é aqui que eu tenho que vir. Agora é pra valer, tá valendo, vamos lá. Vaza, ai, bando de puto. Ah, bando de puto. Toma. Legal. Deve pegar no ranking ruim, né? Porque também... É... Ainda peguei um S, velho. Vamos ver, vamos pegar aqui. Beleza. Só praticando os comandos, tá? Ok, galera. Beleza. Vamos lá. Vai ter inimigo sem dúvida ou não? Ah tá, os inimigos voadores. Isso lá, isso vagamente eu lembrava. Vaza. Se deu mal. Deu mal, minha cara. Opa. Toma. Mitei, agora foi bonito. Aí está. Bom, como vocês já estão observando, a dinâmica do jogo se resolve nisso. Batalhas lineares. E vocês estão vendo aqui o mapa. E pela quantidade de estrelas que vocês estão observando aqui agora, determina a dificuldade do estágio. E esses B, se eu não me engano, são chefões. Bom, é isso. Vamos lá, vamos pro próximo estádio.
o ciclone e derrote eles. Vai ter inimigo, óbvio. Cadê? Cadê? Opa, opa, sai fora. Passar aqui. Pronto. Vamos usar o ciclone. Ah, bando de puto. Ah. Foda. Ah, tem mais. Nossa. Ah, droga. Ah, não posso usar o ciclone. Ah, vou morrer. Aí. Vai, vai, vai. Aê. Ah, apanhei. Droga. Lá para um dos estágios mais simples se brincar. Beleza. Nível B. Não sei nem se o B é o pior. Ah, tá. Lembrei de outro detalhe. Deixa eu mostrar aqui rapidinho. Vocês estão vendo uns itenzinhos do lado das estrelas? São eles os maiores prêmios de cada fase. Obviamente você tem que vencer os inimigos delas, né? Vamos lá, né? Deixa eu olhar o mapa de novo, eu tô errando o caminho, é pra cá. Aí. Aqui é a área de compra. Bom, vamos direto ao ponto. Já devem ter reparado que eu tô passando algumas imagens durante o gameplay. É, dá pra finalmente explicar o que tá acontecendo? Muito bem, vamos lá. Odyssey Ferry. É o sucessor de um outro jogo que também tem a mesma dinâmica de jogabilidade RPG batalha linear, chamado Princess Crown, lançado para Sega Saturn. Vale ressaltar que ambos, apesar da semelhança, nenhum tem a ligação com a história do outro. Somente o elo que une ambos é a questão desse gameplay que vocês estão vendo. Um RPG lateral, com um mapa meio em círculo e você usa e você acompanha. Deixa eu ver aqui. Não vou querer não. Tá caro demais, essa inflação tá foda em champs. Legal. Que... Peraí. Não, dá sim. Peraí. Acho que eu vou pegar essa daqui. Ah, peraí. Ah, eu só tenho 2 moedas. Maldita inflação. Até aqui nesse jogo tem isso. Droga. Até mais, senhor. Obrigado por nada. Deixa eu ver o que eu posso trocar aqui. Não vou trocar, não. Obrigado por nada. Se quiser que eu faça um gameplay desse Princess Crown, seria interessante. Eu nunca joguei. Eu tenho curiosidade justamente porque ele tem essa essência do Odyssey Ferry. Só que vale ressaltar, né? Que encontrar ISO, já é jogo ISO de certos jogos é complicado. Imagina jogo traduzido. ISO traduzida. Porque se o Odyssey Fair só teve mais lançamento, é mais um daqueles jogos que teve lançamento lá no outro lado do world, sacas? Pera aí. Pera aí, filha da... Toma! Ai, ah, vou morrer, que droga. Ah, tá explicando de status negativos.
Nossa, velho! Peraí. Aí! Toma! Tô confundindo um pouco os comandos também. Opa! Pera aí, pera aí. Vem cá. Toma! Vai pro chão, já apanhei demais, chega. Deve ter ido com um ranking péssimo. Se eu quiser que eu faça um gameplay do Princess Crown, posso até fazer. A questão é que achar ROM traduzida desse jogo é complicado demais, cara. Se alguém puder me recomendar um site bom pra conseguir, eu agradeço. Eu vou pra cá agora, rapidinho, aí eu vou finalizar o gameplay. Vamos finalizar esse jogo fodacho, cara, na minha opinião. Acho que merece sério, porque, como eu disse, já estamos jogando com uma personagem e o jogo em si já é muito bom. Imagina jogar com os outros quatro. Obviamente, eu tenho que terminar o prelúdio, a história da Gwendolyn, pra avançar pras outras histórias. Bom, se gostaram desse vídeo, não deixe de dar seu like e adicionar esse vídeo aos favoritos. Gostou e não é inscrito? Se inscreva no canal. E vamos continuar a conhecer esses jogos que foram poucos reconhecidos e tem grande potencial. Esse aqui, sem dúvida, é um daqueles que realmente vale a pena fazer uma série. E fazer vários gameplays, velho. Realmente é um jogo muito bom, vai por mim. Se você tiver a honra de poder baixar para o seu emulador ou conseguir para o seu PS2, enjoy, cara. Você não vai se decepcionar. Siga minha página no Twitter, curta minha página no Face. Vários recados clássicos. Dê uma força para os parceiros. E digo que preciso melhorar nessa bodega. Deixe seu feedback nos comentários. E é isso, por hora nos vemos em um próximo vídeo e um próximo jogo. E claro, até lá. Chaos Control!